apoio cultural. 21º aniversário da cidade de Uvaporanga. E ele vem aí para marcar o coração e a memória de cada um de vocês. A partir de agora, agitando o 21º aniversário de Uvaporanga. Com vocês e para vocês, João Neto e Frederico. Voltado no pedaço, caçando um jeitinho de dar de novo.
De cá, a emoção é diferente, né? É de você. Eu quero saber demais. Quem tá afim de ouvir as bolas do João de Frederico aí todas hoje, hein? Vamos ser o seguinte: quem tiver mais animado, pode vir cá, mozinho, pode trazer quem tiver mais animado. Quem tá animado aí, vamos trazer pra cá. Pode trazer. Perfeito. Vai ficar de olho, tá de olho. Então, perfeito. Sejam bem-vindos, vamos divertir muito com a gente, viu? Viu, turma? Aumenta o som aí. Sofrer, cê tá de parabéns. Ele tá dando certo. Eu já tô no boteco e não paro de beber. O que tô passando pra ninguém. É melhor a mim, o pé mais comigo. Tá sobrando me sobre você. Vai com a gente, a mãe, galera.
Gleidson, pra gente cantar parabéns pra... Chega pra cá! Cadê o prefeito? Chega pra cá, prefeito! Vamos cantar parabéns pra cidade. Cadê o vice-prefeito também? Cadê o vice-prefeito? Cadê o vice-prefeito? Aê! Coisa boa! Obrigado, parabéns! Essa turma maravilhosa aqui, por essa festa linda, prefeito! Poxa vida, parabéns de verdade! Parabéns mesmo! Vamos cantar parabéns? Vamos cantar parabéns agora? Todo mundo! Parabéns pra você! Ailton Barbosa, se vocês quiserem falar alguma coisa, a palavra de vocês. Palavra de vocês. Tá ligado. Oi. Gente, obrigado. Primeiramente, eu quero agradecer a Deus por esse momento aqui hoje. Gente, que coisa bonita. Deus faz as coisas certas. Obrigado mesmo. Isso aqui não é uma festa simples. Isso é coisa que a administração vem realizando durante esses 2 anos que a gente tem feito na nossa cidade. Ailton, obrigado. Eu te agradeço, irmão, dessa multidão que está dentro do Maporanga hoje. Isso não é só de Gleidson, não. Isso é a união de Ailton Barbosa e os 9 vereadores, junto com toda a administração, que vem fazendo essa festa bonita aqui. O Maporanga vai ter mais. O Maporanga mudou. O Maporanga merece. Não tem como ser Deus. Festa linda, obrigado pelo carinho de vocês. Parabéns. Obrigado pelo convite, né, Jonathan? Muito nós bom. Estamos tendo um presentão de poder estar aqui com vocês hoje. Obrigado. Eu que agradeço vocês por esse show maravilhoso aqui, tá? Por receber e pra saber quando a gente convidou vocês pra estar fazendo esse show aqui. Obrigado. Tá bom? Então, pra deixar uma diferença pra nossa cidade. Obrigado, pelo carinho. Obrigado. É demais, festa linda, obrigado. E vamos festar com esse povo, né? Cofre o mundo meu no balcão. Aliviar sempre é mais fraco, seu juro. Até que eu tenho conseguido esse horário. Me deu vontade de saber de nada. Cada foto que eu olho é um nosso encontro. Eu vou voar e chorar. Eu vou voar e chorar. Um dia é gravado. Vamos embora, agora vamos.
de música nova. Essa daqui eu quero que vocês peguem o celular. Faz um vídeo, faz uma foto. E se tiver coragem, marca eu. É o nome da música. Thank you.
você tá sofrendo. Você tá sempre se esforçando e não tá vendo. Ainda alimenta a esperança que ele vai mudar. Ele não vai mudar. Ele não vai mudar. Esquece esse gato das lágrimas que a vida continua. Você é certeza. Quem perdeu foi ele. A culpa não é sua. Se o tempo inteiro vai ganhar pior. Amor pela metade. Você é amor só.
Thank you.
pode chamar. Você arrisca várias vezes, telefone mudo, não pode chamar. Chapéu e botina nunca vai cair no rosto das meninas.